Ok, galera do YouTube, galera do Facebook, beleza? Eu estou de volta então com GTA San Andreas aí, galera. Vamos então continuar na fase, então é a bomba próxima, então essa é a Brave Boy, Brave Bane, sei lá. Galera, eu joguei essa fase, mas eu não estou entendendo o que eu tenho que fazer, cara. É isso, eu vou pegar o carro, já sei o que eu vou fazer. Eu vou pegar o carro, vou ir numa bala e vou matar eles tudo pelado. Mal, vamos lá. Vamos ver, eu tenho que ajudar um maluco. Ué, inglês. Dando um salve aí para todos os inscritos aí, galera. E eu estarei jogando esse jogo até o fim. Eu nunca virei, na verdade, o GTA, só brinquei nesse jogo. Ok, essa negação lá e matar aqueles malucos. Então tá, já sei o que fazer. Vou pegar meu carrinho quadrado. Não, claro, não é igual o meu Santana que eu tenho, né? Mas tá valendo. Vai ficar meio trancado na garagem. Na verdade vai só dois carros aqui. Na verdade eu meti três carros aqui dentro. Na verdade tá meio travado. Vamos ver se vai pegar a moto. Vou tirar a moto e eu consigo tirar o carro. Ó galera, ó, a garagem tá ficando. Ó, eu não poderia entrar, tá vendo? Ó. Mas o que eu faço? Ó, faz o que eu quero. Até aqui. Entrando que fecha, entendeu? Tá. Vamos com esse carro aqui então. Não dá pra estragar ele. Ah, eu tenho que ir rápido. Essa moto pode entrar rápido. Esse maluco vai me roubar. Nossa, eles olham lá atrás. Ixi Maria, que eu não sabia que eles matassem esses caras. Agora tem que ir até mais caro. Vou aproveitar então, vou dar uma banda, então. Sai, porra!
Tem alguém seguindo nós. Corre, corre, corre. Ui. Não, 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 não. Anda. Vai, eu detonei meu carro. Ah, eu detonei meu carro. Não acredito. Bota, mas não vê o pé. Ó a bota, maluco. É isso aí, galera. Ficamos aí, quem gostou desse like, pô, aí. Eu achei que ia demorar mais, né, o vídeo. É que eu tenho que fazer rápido, não sei como que tá bugando pra gravador, tá gravando negativo. Falou, galera. Quem gostou desse like aí. Falou. Boa.